estava conversando aqui sobre a BDA 4 anos, né? é. como é que foi assim o processo de, de chegar até essa Quantos vitória vocês assim. É, porque foi um processo bem tipo, pelo menos para mim e para algumas pessoas também transformador assim, porque teve questão pessoal do, do trio, né, minha, do Rafael e da Guerra, porque quando lançaram o nosso trio foi o último, a gente sofreu o que se chama aí hoje de hateado, né? A gente foi hateado, hate. Foi até a primeira vez que eu tive um hate assim na vida, de chegar nego no, no inbox. Ah, você tá roubando a vaga do MC e tal. Ah, vai ser o pior trio. Esse trio é o lixo, vocês vão perder rapidão e tal. E aí a gente ficou, teve uma vivência antes, né? Que os MCs ficaram numa, numa chácara, rumo a Campinas, assim. E aí foi onde eu conheci a guerra, que eu não conhecia. O Rafael já tinha uma vivência. E nós três vinham num, num quadro de desânimo com a história da batalha. Hum. O Rafael mesmo já. Estava meio deprimido com essa questão, porque é um cara que ganhou muita batalha, ele era o segundo maior campeão da aldeia e sentia que as coisas não estavam abrindo do jeito que ele queria, que não fluía. Então ele estava meio desacreditado, assim. A guerra também estava com um processo de um processo de tristeza, sem assim, depressão, de até de cogitar a própria vida que ela falou. Assim. E toda essa questão, tá ligado? E eu tava meio desanimado pelo fato também de. Desse, o lance do BMO era chato, é um bagulho chato. Que a galera fala muito disso, mas tem uma, toda uma história ali de ter ido pro nacional, de ter feito algumas coisas. Eu falei, ah, mano, vou sair dessa parada aqui, vou focar na minha música e já era. Então tava meio assim, pô, toda hora isso, um bagulho uhum. chato, mano. E aí a gente se conheceu lá, teve uma vivência, mano. A gente combinou de trabalhar em equipes, foi muito importante. Falei, mano, vamos se ajudar lá, a gente tem nada a perder, tá todo mundo achando que a gente vai perder de primeiro. Todo mundo mesmo, o evento, não tem ninguém que falou, ah, vocês vão ganhar. Salvo os amigos, irmão, assim, ó, eu tô com você aí. A gente fez oração antes de todas as batalhas. E aí a gente ganhou uma primeira batalha lá, tá ligado? Depois foi para a segunda, foi para a final e ganhou do trio preferido lá. É, preferido não, que era cogitado, cara, né? Cara, cara, era cara, o melhor trio é. mesmo na real. Os caras que rimavam mais. Era o trio Thiago. Olha o dos cara, era o que o Kant e o Thiago. Era Rugal o o é, e Oriki. É, Pio. tipo sacanagem, <laughs> né, porra. E a gente ganhou deles na final. Então foi então foi, foi emocionante esse caminho, assim, e para nós três significou essa parada de cara, ó, tem, ó, o lugar de vocês tem aí também, se acalma. E olha só, que da hora. Então foi um trio que juntou esse, todo esse quadro do hate, da galera apedrejar, de, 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 da gente mesmo até duvidar assim do, do potencial que nem a gente achou que ia ser campeão. Foi uma das é, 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 Mas time, na hora hein? que a gente segurou, falou, mano. Vamos fazer o bagulho aí com fé em Deus aí, todo mundo trabalhando junto, equipe, a gente conversa, tanto que a gente se abraçava ali, conversava, e aí, tá bom assim? A guerra nunca tinha participado de evento grande, ia ser é o primeiro. Aí a gente combinou, não, eu ataco ou o Rafael, você fica à vontade e depois alguém te defende, você fica à vontade. E acabou que ela que segurou nós lá, que ela destruiu no dia, e aí foi o melhor trio. Então foi uma história bem maneira, assim, foi uma vitória maneira, a gente se emocionou de verdade. Mas assim. veio numa hora que tava todo mundo meio. Minha batida, meu, assim. meu pai, no evento que a gente ama e onde a gente vê ele, caraca, é, não, mano. A autoestima é. vai lá em cima, dá uma dose, hein? É ruim, mano. Não, não é mas, bom, de, não. Não, mas aí dá uma dose de Não, dá o coração dá. preenchido, assim, preenchida, gratidão, é aí. A, já, aí, tudo mesmo. Coração preenchido, de... é isso aí. Foi da hora e a gente gravou um som até, é, pra falar um pouco dessa energia que chamou Afeto Que Me Afeta, que a gente pegou uns flashes da batalha, saiu no meu canal, ficou bem bonito aí. A gente quis até registrar esse, essa energia que passou... Uma canção, aí ficou bem bonito, verdadeira as ondas. da hora. É uma rapaziada que tá no corte, rapaziada que tá no corte do Mini, e no Mini, vai lá no Instagram também, começa a seguir lá também, dá uma Só, segui, já Só seguir, já era. Esquece. É